então, filha? Estou farta, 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 farta. Mas, filha... Já tentei 3 vezes. As portas fecharam na minha cara. Não há mais espaço para baralhinhas. Já começo a duvidar que foi Deus que me deu esse sonho. Porque eu ainda não consegui. Ai, filha, senta-te aqui com a mamã, que eu vou-te explicar uma coisinha. Filha, lembras-te que desde pequenina tu passavas a vida a dar piruetas pela casa? Inscreveste na melhor academia de balé? Passas os teus tempos livres a fazer balé, mesmo quando não te pedem? Lembras-te que foi Deus que te deu este sonho de levar o seu nome conhecido pela dança pelo mundo inteiro, através de uma grande academia? Lembras-te que foi Deus que te deu este sonho? Então agora tu não podes desistir. Foi Deus que te deu esse dom. Se foi... Se foi Deus que me deu esse sonho, porque eu não consegui. Estás-me a fazer lembrar alguém. Bem. Contigo eu sou forte, contigo sou capaz.
Sim, eu estou a telefonar da Academia Missionária Vale Real. Nós estamos a preparar uma digressão pela Europa, mas precisamos de alguém com as suas qualificações para ser a bailarina principal. A menina aceita? Oh, que maravilha! Notícias fantásticas! Pode passar amanhã nas nossas instalações para acertarmos os pormenores? Então até amanhã, menina, com licença.
Quão grande és, quão grande, quão grande és.
estarem aqui a representar à frente de todos vocês. A mensagem que nós queríamos transmitir é que realmente até a mensagem de Natal é a mensagem de um sonho dado à luz, de um sonho concretizado. Nós tivemos aqui uma mulher, Maria, que tinha algo que sem dúvida alguma lhe foi dado por Deus. Mas não quer dizer que desde o momento em que ela ficou grávida até o momento de dar à luz, que o seu percurso tenha sido fácil. Ela e José tiveram que enfrentar várias situações, inclusive o não terem lugar para ficar. E numa altura em que parecia, será possível? Bem, imaginem o que é que Maria terá pensado até na altura de dar à luz Jesus, quando ela estava no final da gravidez. Não havia lugar para eles ficarem. Mas ainda assim eles não desistiram e Deus já tinha providenciado o lugar para eles. E às vezes nós temos sonhos que são dados por Deus, nós temos missões que são dadas por Deus, mas nem sempre quer dizer que o percurso até nós as alcançarmos, até nós as realizarmos, seja fácil. Às vezes há obstáculos e há situações que se tentam levantar contra nós, mas Deus já proporcionou tudo para que nós tenhamos sucesso. Deus já proporcionou o lugar para nós darmos à luz o nosso sonho.